Em Luanda, pouca ou nenhuma preocupação. Esta é, em síntese, a reação oficial à entrevista do líder da UNITA, Jonas Savimbi, ao matutino francês Libération. Olha, sabe que essas declarações do Dr. Savimbi não me deixaram em nada abalado. Eu continuo bastante otimista, considero que desta vez a paz vem para ficar e que o Dr. Jonas Savimbi já não tem força suficiente para impedir que as armas se calem definitivamente no país. Nem mesmo a hipótese avançada pelo jornal de que Jonas Savimbi e a UNITA poderão regressar à guerrilha é elemento perturbador. Vai ficar, eventualmente, acantonada lá no fundo, na jamba, e a fazer uma outra emboscada, a colocar uma outra mina, e isso não vai parar com o país. Nós conseguimos, pelo menos isso, que impedir que daqui para frente a UNITA não esteja em condições de parar com a vida no país. João Lourenço adiantou ainda que o presidente Eduardo dos Santos continua disposto a encontrar-se com Jonas Savimbi, mas dentro do país e não fora, como este pretende. Quanto aos elementos da UNITA em Luanda, por muito que insistíssemos, o silêncio foi a regra imposta. Carlos Alquerque, RTP, Luanda.